Minha gente, me perdoa, eu fui pausar o vídeo e acabei parando o vídeo. Eu estava falando sobre os benefícios da melancia. Isso mesmo. Os benefícios da melancia previne o câncer, diminui a chance de asma, facilita a digestão, reduz dores musculares, ajuda na saúde da pele e dos cabelos, melhora a saúde dos olhos, é diurético natural, viu? Melancia. Diminui também doenças cardíacas e ajuda na redução de gordura corporal. E a gente, melancia é uma fruta maravilhosa. Faça o suco. Não precisa nem colocar adoçante, açúcar mascavo, nem cristal, nada não, minha gente. Ela já tem o açúcar natural dela mesmo. Tô aqui passando pela Pang, confecções, calçados e materiais esportivos, Central do Bolo, Adriano Importados, Shopping dos Calçados. Tô aqui perto do Ceavic, minha gente. Quem perceber minha voz diferente, alguma coisa diferente, minha gente, é porque eu espirrei muito, tossi muito e ainda estou um pouquinho corizando. Isso mesmo. Meu forte abraço para seu Adenildo Rocha, seu Laurentino de São Simão, Goiás, Davi Oliveira, Daniel Pereira, senhor Pedro Pedreira, senhor Eliezer dos Santos, senhor Reinaldo Chaves, senhora Aide Alves e sua filha Isabela. Eita, casal brigando ali, misericórdia. E com criança no meio. Meu forte abraço para a senhora Keila, senhor Tiago do Mato Grosso, senhora Zilda do TikTok, senhora Lourdes Gonçalves, senhor Israel Santos, senhor Felipe dos Teclados. Tô me desviando dos buracos aqui, minha gente. Senhora Tayla Ribeiro, seu Ney do Autopeças ali na Praça dos Caçambeiros, seu Israel Borges, seu Galdino José, Rony, novo inscrito no canal, meu forte abraço. Senhor Adenildo Rocha, GBF de Minas Gerais, senhora Sirlene, senhor José Carlos, seu filho Iago, sua nora Kézia, seu neto Nicolas, senhora Noélia dos Santos, seu Crediel Torquato dos Santos, Ed Carlos de Jesus e sua família em Atibaia, São Paulo, meu forte abraço. Senhor João Paulo Santana, senhor Tio na BR, senhor Batista, novo inscrito, minha gente, muito obrigada. Senhor Jackson Silva, Marcos Melo de Salvador, Gutenberg Sampaio, minha gente, desculpa, Gutenberg Sampaio. E também seu Tonho do Rio Claro, meu forte abraço. Não posso esquecer de minha amiga Leu Marisa, não é isso? Em Minas Gerais, está lá no friozinho. Meu forte abraço para vocês. Meu forte abraço também para seu Éfeso Barberino. Meu forte abraço para o senhor Carlos Almeida, meu pai, minha mãe Isaulina. Seu Edinaldo Silvério, meu forte abraço para o senhor. Senhor Raimundo Souza, Eli Silva Amorim, uma grande amiga. Senhor Inocêncio Lacerda, senhor César Michele, Júlio Elis Alves, Jocélia das Pizzas, Valdiline Oliveira, Cícera Bruno, Técio Caldas, isso mesmo, minha gente. Tô aqui passando pelo Posto Pampa, pela lanchonete Altas Horas e me desviando daqueles buraquinhos que eu falo sempre que tem aqui, né, minha gente? Aqui são dois ali no início, tem um aqui perto do semáforo e tem um lá adiante para quem vai sentido Jambo.
Eu já conheço até os pontos, minha gente, onde tem aqueles buraquinhos famosos. Meu forte abraço para Célia Moraes, confeiteira, jequiense, que mora em São Paulo. Para Julinha, seu esposo e toda a família. Tô passando aqui em frente ao ginásio de esportes de Jequié. Meu forte abraço para Grace de Santa Catarina, toda a sua família. Sayonara, Durval das Marmitas, Davi, Carminha, seu Alice Santana, Guilherme, Jô do Acarajé. Isso mesmo, ó. Tinha um buraquinho ali, tá vendo? Eu não sei se na imagem dá pra vocês visualizar, minha gente. Aqui, pessoal, tem o Cine São José do lado direito. Tem o Açaí Gospel, que era o antigo Grecimel. Tem o Açaí 3 também. Tem muita coisa legal aqui no bairro Jequezinho. É isso aí, minha gente. Meu forte abraço para seu José Riba, Janaína, Celeste Sofia, seu esposo Jefferson. Deus abençoe ricamente vocês, viu, minha gente? Senhor Júlio. E é isso, senhor Tiago Costa. Se eu esqueci de alguém hoje, por favor, deixa lá no comentário de hoje, que eu vou lembrar amanhã. Que Deus abençoe, minha gente, ricamente a vida de cada um de vocês que se inscreveram no meu canal do YouTube. Vou abaixar um pouquinho o vidro, minha gente, porque eu tô com o ar desligado, eu tô com calor. Porque o ar tá desligado, né? Então, assim, que Deus abençoe ricamente todos vocês, a vida de vocês. Deus abençoe todos que estão me seguindo também no TikTok, no Quai, pelo Instagram, Facebook. Não uso o Facebook, minha gente. Tá indo automaticamente devido ao Instagram, viu? Sempre avisa e fala aqui sobre isso. E é isso, pessoal. Aqui tem diversos quiosques, viu? Que vendem lanches de qualidade. Vou abaixar aqui um pouquinho o vidro. Minha seta ligada aqui. Mas não sei pra onde aquele carro vai. A bicicleta abençoada passou com tudo. É nessa rua aqui que eu tenho que ter cuidado, ó. Porque é um asfalto que tem um buraco ali na frente. Aqui tem um restaurante Prime, minha gente, ali do lado direito. Já vim aqui, muito bom aqui, ó, do lado direito. Muito bom, viu, pessoal? Comida excelente. E o cheirinho aqui dos quiosques tá daquele jeito. Tô me desviando aqui, ó. Dos buraquinhos, do buraco não, do asfalto que está danificado, minha gente. Não é buraco, é o asfalto que está danificado. Eu queria que o vídeo ficasse completo, pessoal, mas eu fui pausar, acabou eu desligando. É porque eu fui pegar outro lencinho descartável, porque eu tô, como eu falei, com o vidro aberto aqui, eu vou fechar. Eu tô ainda corizando, né? E isso não é legal. Passando aqui pela farmácia Preço Popular. E aqui é uma ladeirinha que tem. Vou abaixar um pouquinho o vidro, que eu tô com calor. Calçamento antigo, minha gente, e aí já sabe, né? Faz aquele balanço, aquele barulhinho. Eu percebo, porque eu assisto os vídeos às vezes, e aí eu percebo o barulhinho. Aqui é o fundo da igreja, ó, pessoal. Não sei se isso é padre, o que é. Eu não entendo direito pela roupa, né? Ele tava balançando aquele negocinho que eu não sei o nome, que joga água benta. Será que ele é padre? Eu tô meio esquisita de certas coisas, minha gente. Preciso me atualizar.
Aqui é uma travessa perigosa e precisamos ter bastante atenção. E, gente, eu tô fazendo aquele giro pela cidade porque eu fiquei muito presa só dentro de casa. Ontem não saí, hoje também não. Aí eu só resolvi sair um pouquinho agora de noite. Nem vou sair de dentro do carro, é só mesmo, minha gente, pra assim, respirar um ar diferente, ver o que tá acontecendo na cidade. Eu soube que desde a tarde tá tendo um evento aqui no alto da prefeitura, que é o encontro de motos, de rock, ó, os carros tá até aqui embaixo. E é isso aí, ó, minha gente. Tem sinalizações aqui, não sei se é permitido passar. Fecharam ali. Deixa eu abaixar o vídeo para me ver melhor. Será que não tá podendo ir? Tá fechado ali? Eu acho que tá, viu, minha gente? Tá passando aí, amigo? Tá passando? Não sei. Os carros tá voltando? Eu acho que não. O Gonzalo tá passando aí, brother? Tá passando aí? Tá passando. Tá não, obrigada. Tá não, minha gente, fecharam por um encontro aí de motos. Eu vou aqui pela Funda Rodadires. Fechar o vidro aqui, para ter um pouquinho de privacidade. O que é isso, minha gente? Usaram o carro, quem usou tava ouvindo FM. Aqui, pessoal, é onde o pessoal vem. Esqueci o nome da Justiça Federal do Trabalho, uma coisa assim. E aqui do lado esquerdo é a Dires de nossa cidade, onde as pessoas vêm de Jequié e toda a região buscar insulinas e medicações. Quem não sabe já fica aí sabendo. E é um calçamento antigo aqui, minha gente, que tem que ficar desviando porque tá um pouquinho danificado. Pois é, fecharam lá em cima o acesso. O povo tem que estacionar cá embaixo o carro, que não tem mais vaga, e ir andando. Aqui, pessoal, nesse muro amarelo com faixas pretas, é a Sutran da nossa cidade. Eu vou voltar por aqui, ó. Vou tentar parar para ver o que está acontecendo ali, para atualizar os jequiéenses e as pessoas que moram fora de nossa cidade, que segue o canal de Isa Carla Almeida, @7481. Isso aí, minha gente. Tô passando aqui próximo ao Centro de Cultura, que está fechado nesse momento. Eu não sei se vai ter acesso de saída ali, viu? Não sei mesmo. Mas eu vou tentar, minha gente, estacionar aqui, que aqui pode, e mostrar um pouquinho o que tá acontecendo pra vocês lá fora. Os carros já estão tudo cheio de propaganda, hein? Eu que não coloco propaganda de nada, minha gente. Não sou contra político, não, sabe?
porque nós precisamos votar sim, eleger, mas eu prefiro ficar neutra. Sei quem tá fazendo certo, sei quem não tá fazendo, mas é isso, prefiro, como eu disse, ficar neutra, né? Pra não procurar confusão com ninguém. Pessoal, vou dar continuação ao vídeo lá de fora pra vocês. É isso aí, pessoal, já me situei, ó. Aqui é a prefeitura de nossa cidade. E ali tá tendo um encontro de carros antigos, que eu tô vendo diversos Fuscas. E parece que tá tendo um show de rock, viu? Isso mesmo. Olha as músicas, minha gente. E ao vivo, viu? Vou mostrar de mais pertinho aqui pra vocês. O que Isa não faz pelo povo? Aqui é o fórum de nossa cidade. E olha, vocês vê que tem diversos carros modernos e mais antigos, tá vendo? Do lado de lá tem muito Fusca, minha gente. É porque fecharam e eu não vou poder passar. Tem um Fusquinha azul ali, ó. Freddie Mercury, minha gente, a música que estão tocando. E é isso. Tô aqui consertando a roupa, minha gente. Desci do carro. Aqui é o fórum. Tô andando aqui para mostrar, tentar mostrar a vocês. Olha, tem Fusca de toda a cor. Dourado, laranja, azul. É um encontro, minha gente, de carros, motos, carros antigos, ó, rural, minha gente. Olha isso. Quem gosta de coisas antigas, né, minha gente? Carros, moda antiga. É isso aí. É legal, minha gente, se encontrar. E estão tocando uma belíssima canção aqui. Olha. Parece que tem mais Fusca, minha gente. Até Brasília tem, tá do outro lado. Kombis, que o povo chama de... Esqueci o nome agora. Olha a rural. E toda arrumada, viu, pessoal? Muito bonita. Arrumadinha, ó. Fazer igual o outro fala, nos trinques. Tem muitos jovens, crianças, idosos também, viu? Todas as cidades estão aqui, ó. Encontros de carros antigos, minha gente, ao som do rock. Renato Russo, minha gente. Vou chegar de mais perto ali, porque eu não vou ficar aqui não, pessoal. Eu só vim mesmo para filmar um pouquinho de mais de perto. Tem o encontro das motos também, ó. É só o vento lá fora. Vou fugir de casa, posso dormir aqui. Olha, minha gente, é o encontro mesmo das motos turbinadas e dos carros antigos.
tá o som ao vivo, viu, minha gente? É isso aí. Vou terminar de mostrar aqui, porque eu já tô saindo. Preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Queria estar com a voz boa, viu, minha gente? Se não fosse a gripe. E é isso aí, minha gente. Diretamente aqui para o canal do YouTube, Instagram, TikTok, Quai, mostrando o encontro das motos, o encontro de rock e carros, né, antigos. Olha, gente, Brasília, Fuscas. Aqui no alto da prefeitura de Jequié. Olha, gente, que relíquia. Quem é fã de Fusca aí já mata a vontade, ó, minha gente, de todas as cores aqui, ó. Até a rural, minha gente, super conservadíssima. Um patrimônio. Olha esse. Que lindo, gente, esse Fusca. Lindíssimo. Olha essa moto. E ao som, né? Ao vivo aqui no alto da prefeitura, Praça Duque de Caxias. Aí tá aquela mistura, minha gente, só que separado. Um lado tá o movimento, né, que eu falei, dos carros antigos. E do outro lado, o encontro que eu falei das motos turbinadas. Ao som das músicas aqui, ali na stand, minha gente, ó. Naquele todo ali, ó, tem um pessoal tocando. E é isso, minha gente. Vou dar continuidade ao meu vídeo, dirigindo pela cidade e mostrando as novidades para vocês. Mas uma música aqui que é quase uma oração, uma música linda, assim, muito boa. De uma banda chamada Cogumelo Plutão. Tem crianças, idosos, pula-pula aqui, brinquedos.